O Natal chegou. É como se disséssemos: agora vamos renascer. Podemos ter essa sensação. Vamos agradecer e acreditar em um novo momento. O ano que passou foi uma lição, da qual realmente descobrimos o que é família, amigos e união. A saudade se fez presente, mas a presença também. Acho que estivemos mais unidos do que nunca, e de uma forma que realmente cuida. Os ventos sopraram fortes, deixando rastros de emoções e sentimentos de todos os tipos. Incertezas e lágrimas, a todo tempo à espreita. O medo e a coragem caminharam juntos a nós. Despedidas para sempre foram ditas e sentidas. Os sorrisos tiveram que serem escondidos por trás de uma proteção. Mas a esperança e a solidariedade nos acolheram, como uma mãe que nunca abandona seus filhos. E houve também reencontros onde os olhares sorriam, com o brilho do alívio e a superação. E o amor abraçaram a nossa vida. Acho que durante este ano, mesmo que não celebrado com festa, vivenciamos o Natal. E de uma forma diferente, eu sei, mas cheio do seu espírito. Onde a família e os amigos tiveram um papel fundamental e importante para que muitos hoje pudessem estar aqui. E cada um de nós contribuímos de alguma forma. Com orações, mensagens e palavras de fé, com o repartir do pão, com as atitudes de respeito, sensatas e responsáveis, com os gestos de amor, com um olhar amigo, perto ou distante, todos nós estávamos e estamos unidos por um só ideal, pela vida. E o Natal chegou. As noites estão mais iluminadas. Os ventos trazem as boas novas. Há quem vai chorar, há quem vai sorrir. E todos, de alguma forma, querem celebrar o Natal. Acredite, milagres existem. A vida em si já é um milagre. Vamos com júbilo, paz e gratidão, perto ou distante, confraternizar. E deixar que todo bom e nobre sentimento renasça dentro de nós. Este é o espírito do Natal. Aproveite este momento para perdoar mais, para ser mais solidário, para dar a si mesmo e àqueles que o amam uma nova oportunidade. Deixe a música tocar, os sinos anunciarem o menino Jesus e os presentes significarem sua boa intenção e presença.
ilumine a sua vida. Ela é única e de grande valor. Compartilhe a sua alegria, a sua luz interior, a sua paz, o seu respeito ao próximo, seu carinho e o seu amor. Seja o seu melhor Natal. Transmita harmonia e a sua melhor mensagem. E que tudo venha do coração. Seja o seu mais belo e valioso presente de bem-aventurança. E assim verás nos olhos dos que te querem bem iluminarem por você fazer parte da vida delas. Permita que a magia do Natal entre em seu lar, aquecendo seu coração e a sua alma com o mais belo e sublime amor. E renasça para os dias vindouros que estão por vir. O Natal chegou. E eu desejo a você e aos seus familiares tudo que venha para lhes trazer felicidade, saúde, sucesso, paz e amor. E assim seja em todos os dias, um dia de cada vez, e repletos da presença do bem em suas vidas. Obrigada por existir. Feliz Natal. Feliz Natal.